Oi, gente, tudo bem? Hoje é domingo, dia 26 de dezembro. Hoje é meu aniversário. Hoje eu faço 24 aninhos. Eu tô gravando, todo ano eu gravo meu aniversário de 16, meu aniversário de 17, meu aniversário de 18. Eu não sei se tem ainda todos publicados ainda aqui no canal, porque alguns eu acho que eu privei, mas todo ano eu gravo um vlog do meu aniversário, porque é bom ter esse momento registrado, né? Ainda mais esse ano que eu tô aqui em Buenos Aires com a minha família. Hoje vamos almoçar num lugar que eu tô muito, muito, muito ansiosa. Eu não vou nem falar pra vocês. Eu vou mostrar pra vocês, depois eu falo sobre, mas eu tô aqui esperando meu pai. Gente, tô morrendo de fome, tô ansiosíssima pra ir nesse lugar aí. Eu ouvi dizer que é um lugar muito concorrido, você não consegue reservar mesa, então muita gente fica pra fora esperando ter mesa pra entrar. Então, vamos que vamos. Eu achei que fosse tá mais calor, mas até que não tá tão calor. Pelo menos aqui na sombra não tá, né? Mas é isso, eu vou gravar pra vocês como que vai ser meu dia hoje. Gente, acabamos de sair aqui do lugar. Como vocês podem ver aí... eu não falei o que que é, né? A gente veio nesse lugar que é vegano. Tem a parrichada vegano. É muito, muito, muito famoso. Se você pesquisar esse nome desse lugar, eu vou deixar aqui embaixo pra vocês. Se você pesquisar no YouTube, você vai encontrar vários vídeos. A Dani Noce já veio comer aqui. Muita gente famosa já veio. Porque é um lugar... muito inédito, sabe? Tem uma parrichada, tem a milanesa, tem o bife de chouriço, tem várias coisas e é tudo feito com a carne de seitã, que é o glúten do trigo, algo assim. Enfim, minhas considerações. A aparência, olha, é lindo de se ver. Só que, vou ser sincera, gente, eu não gostei. Tem gente que gosta, eu vi vários vídeos de pessoas que amaram e achou muito gostoso e tal. Eu não gostei. Mas ele é bem temperadinho, tem aparência muito bonita. Pra mim, não foi nem ele não ser parecido com carne o gosto. Não, porque eu já sabia que não seria parecido com a carne. Mas assim, a textura pra mim, não sei, eu não gostei muito não. É meu aniversário, você vai me dar parabéns? Parabéns pra ela, então. Feliz aniversário! Feliz aniversário! Obrigada! Eu te amo! Eu também te amo! Agora são 5 da tarde, estamos indo fazer o nosso piquenique. E ainda assim tá um calor que eu esperei ter sombra pra poder gravar, né? Mas a gente tava lá em casa, a gente tava assistindo um filme com a Sandra Bullock. Vou colocar aqui do lado pra vocês verem. Eu tô com a meia na mão porque eu tô com esperança de que eu vou conseguir alugar um patins lá perto do Rosedal pra poder ficar andando. Aí peguei uma meia... essas meionas altas, sabe? Pra não machucar. Chorei no final do filme. Muita gente falou que não gostou. Eu vi as críticas no Facebook. Tinha gente falando que não gostou, tudo e tal. Eu gostei. Até chorei. Olha isso, gente.
A gente aqui fazendo piquenique, passou uma galera de Naruto. O turista não perde a oportunidade, né, de fazer foto. Ficou muito legal. Gente, olha o que eu comprei. Deixa eu mostrar pra vocês. Comprei pros gatinhos. Calma aí. Pera aí. Vai com ele. Peguei até essa semana. Gente, aqui estou eu, mais arrumadinha agora. Hoje é dia 28, terça-feira. Hoje eu trabalhei já, vixi, já fiz um milhão de coisas. Mas queria gravar pra vocês, eu tô chique, gente. Vou ir no Madeiro Tango, vai jantar lá, vai assistir o espetáculo. A gente foi há 2 anos atrás, no meu aniversário, quando a gente passou as férias aqui. E hoje estamos indo de novo. Meu irmão nos presenteou com o jantar, ele vai também. O amigo dele tá ali. O Lúcio também tá ali. Ai, gente, é muito legal. Tô muito, muito animada. Lá é maravilhoso. Eu vou chegar bem pertinho pra poder falar. A gente tava olhando as opções vegetarianas que tem. Tem hambúrguer de feijão preto com vegetais e cuscuz, algo assim. A última vez que eu fui, eu ainda comia carne. Então a gente comeu bifão de chouriço. Enfim, hoje vamos ter uma experiência nova, uma experiência diferente, vegetariana. Tô ansiosa. Que no lo tengo. Hace tiempo, en este mismo lugar donde hoy nos encontramos, estaba poblado de inmigrantes de todas las nacionalidades. El puerto.
Me dijeron que tenés que decir algo muy importante para alguien. ¿Es verdad? Te entrego el micrófono y adelante. Ó, a quinta série aqui, ó. A quinta série. Não, é aí, né? Gente, eu chorei demais no pedido de casamento. Não aguentei, não. Meu celular tá com 4%. Vou chegar em casa e vou capotar, porque amanhã eu acordo 7 horas da manhã pra trabalhar, então. É isso, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, clique no gostei, se inscreva aqui no canal se você ainda não for inscrito. Um beijo e até o próximo vídeo. E a quinta série não para. Olha lá, olha lá.